Gente, Roberto Rebiscro aqui, hoje meio rapidinho, porque trata-se de um EP de uns 18 minutos, então não posso tocar muita coisa, senão acaba o álbum. É um EP de estreia. Olha que delícia! Da Marina Ela. Uma californiana que faz folk, que pode agradar, mas não é só folk, né? Ela pode agradar fãs da Joni Mitchell, da Fiona Apple, da Karen Carpenter, da Wise Blood, perdão, que eu já apresentei aqui, que é contemporânea. É folk, mas olha como é uma coisa ritual isso, ó. Essa é uma coisa xamânica, né? Com essa tom, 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 essa melodia repetitiva, esses chocalhos. Então diz que ela tem a influência do Robert Fripp. Que é guitarrista do King Crimson, está aqui no Spotify. É um EP que foi lançado em 4 de junho de 2021. Uma voz linda, né? Tá vendo? Não fica só na folkice. Também está no Bandcamp, deixarei o link. E ela fala muito sobre esse negócio de amor, temas ecológicos, intimistas. Por isso que o pessoal faz essa ligação, não só pelo som, mas esse tema mais intimista, daquelas moças dos anos 70, de Johnny Mitchell. Tchau, gente!